É, rapaziada, e o clima está terrível no Botafogo. Depois de ser derrotado na última rodada, até parece que foi o Botafogo rebaixado. Mas no final do jogo, o Tiquinho Soares mandou um recado para a torcida e deu uma baita indireta no Diego Costa, que colocou a culpa da perca do título do Campeonato Brasileiro no clima de já ganhou do elenco quando ele chegou. Dá só uma olhada no que ele falou. Olha, primeiramente eu queria pedir desculpa ao nosso torcedor. Acho que eles não mereciam isso. É uma situação bem difícil, cara, que eu nunca... Acho que ninguém nunca viu, né? Eu sei que eles estão muito abalados, como a gente também está. Uma situação bem difícil. Acho que a gente viveu momentos bem legais durante essa época. A gente sonhou bastante também, não vou mentir, porque a gente acreditava. Agora eu vou passar uma mensagem aqui em nome do meu grupo, do grupo que está esse ano, que foi um grupo de homens, de guerreiros, e toda a responsabilidade do que aconteceu é nossa. Sei que tem muita gente falando besteira aí, mas a gente é humilde, a gente tem muita humildade, tem muito homem aqui, entendeu? Eu só quero passar isso, sei que é difícil, mas eu tenho certeza que o Botafogo vai se recuperar e daqui pra frente a gente vai dar alegria ao nosso torcedor, em nome de Jesus. Chiquinho, essa é uma resposta à fala do teu colega Diego Costa na última entrevista, e além disso, ele chegou a dizer que talvez o clima de oba-oba da torcida tivesse contaminado o vestiário. Isso não aconteceu? É essa a resposta que você está dando? Não. Eu acho que, assim, eu acho que o Diego, ele só trocou as palavras só. É porque, devido ao momento, as pessoas levam por um lado ou por outro lado as palavras. Um duplo significado. Como eu falei, tem homens aqui no Botafogo. Tem gente que honrou essa camisa e vai continuar honrando. Mais uma vez, desculpa o nosso torcedor. E é isso. É uma situação bem difícil. Para te liberar, dá para prometer alguma coisa para o ano que vem? Ai, não dá. Como é que eu vou prometer? Não sei como é que vai ser o ano que vem. Mas eu tenho certeza que quem ficar aqui para vestir essa camisa vai honrar sempre as cores do Botafogo. E outra coisa, eu estou muito feliz de fazer parte desse grande clube. Como eu falei, grupo de homens. Obrigada, Tiquinho.